Greatest gift of all.
Sou um bom João Domingos, o coordenador de projeto da ONG Largar e Crescer. Estamos aqui na direção de trânsito e segurança rodoviária para uma campanha de despistagem de glicemia e medição da tensão arterial. Essa atividade inclui-se no nosso programa de atividade, no nosso leque de atividade do projeto Promover a Saúde Primária nas Comunidades. Uma vez que esta direção é uma direção que presta serviço e apoio aos cidadãos, pensamos não deixar de fora, por isso que hoje agendamos uma atividade dentro desta instituição. Com isso, pedimos a máxima atenção de todos para o trabalho que vai ser feito. Estamos aqui na direção de trânsito e segurança rodoviária para uma campanha de despistagem de glicemia e medição da tensão arterial. Estou perante um oficial superior a quem vou dirigir a palavra. Senhor oficial, não sei o que é que o senhor achou desta atividade, se é do interesse da instituição ou como? Não sei se pode comentar um pouco. Ok, muito bom dia. Acredito eu que essa iniciativa desta organização é uma mais-valia para o efetivo da aviação em trânsito em particular e não só da Polícia Nacional. Aliás, a nossa atividade é uma atividade que carece de cuidados ou atenções especiais. E nunca é demais nós trabalharmos e saber que a nossa saúde está boa. Uma vez que a ONG Largar e Crescer está lá com esse projeto para poder promover a saúde primária nas comunidades, e aqui dentro desta instituição, ouvimos os testemunhos do oficial superior.